Fala galera, tudo celular, estamos de volta aqui com mais um teste de bateria com o Zenfone 3, mas desta vez com a versão com tela de 5,2 polegadas. E o aparelho da Asus, ele vem com a bateria de 2.600 mAh, que com o carregador padrão que vem junto com ele, que oferece 1A de saída, faz com que o aparelho aqui demore 2 horas e 38 minutos para recarregar totalmente a sua bateria. E com a bateria totalmente cheia, colocamos para reproduzir um vídeo fornecido pela Samsung na resolução Full HD, aqui na tela de 5,2 polegadas com painel Super IPS Plus da Asus. E nessa configuração, o Zenfone 3 conseguiu reproduzir esse vídeo com brilho em 50% por 6 horas e 48 minutos, o que é uma autonomia razoável, mas que não vai empolgar aqueles que são viciados em assistir vídeos no celular. O nosso próximo teste consiste em medir quanto tempo é possível gravar vídeos no Zenfone 3 com a carga de bateria. O aparelho da Asus conta com a câmera principal de 16 megapixels, que é capaz de gravar na resolução 4K a 30 quadros por segundo, mas usamos aqui a configuração padrão que vem nele, que é Full HD a 30 quadros por segundo, e foi possível gravar vídeos por 4 horas e 13 minutos até sua bateria totalmente descarregar. E para aqueles que estão em busca de um celular para fazer chamadas, talvez o Zenfone 3 não seja o indicado. Nos nossos testes aqui que realizamos, fazendo várias chamadas via 3G, o smartphone da Asus conseguiu sobreviver por 14 horas e 55 minutos. Claro, essa é uma autonomia suficiente para a maioria dos usuários, mas para aqueles que fazem muitas chamadas, talvez o Zenfone 3 vá deixar um pouco na mão. E por último, temos o teste do Skype, onde realizamos videochamadas usando a câmera de 8 megapixels frontal do Zenfone 13. Essa câmera é capaz de gravar na resolução Full HD a 30 quadros por segundo. E no nosso teste, o Zenfone 3 conseguiu sobreviver por 5 horas e 1 minuto fazendo videochamadas via Skype. E com isso, chegamos aos resultados finais no teste de bateria com o Zenfone 3. E usando o carregador da Asus que vem junto com o aparelho, você precisará de 2 horas e 38 minutos para recarregar a bateria. Com uma carga, você pode assistir vídeos por 6 horas e 48 minutos, você pode gravar vídeos por 4 horas e 13 minutos, ou você pode fazer chamadas por 14 horas e 55 minutos, ou fazer videochamadas por 5 horas e 1 minuto com a carga de bateria aqui no Zenfone 3. Se você ficou interessado no Zenfone 3, a versão com tela de 5,2 polegadas, só conferir as ofertas no link aí na descrição do vídeo e também conferir a matéria completa lá no Tudo Celular. Não esqueça de acompanhar o Tudo Celular nas redes sociais e também fazer parte aqui do canal clicando no botão inscrever-se. Aqui foi Francisco Lucena para o Tudo Celular e até a próxima. Alô, galera!